Olá pessoal, boa tarde para todo mundo. Olha, a rua aqui de casa tá uma bagunça, é britadeira, é sirene, é tá um inferno. Tá construindo um shopping center aqui na rua de casa, é sem brincadeira, é um shopping real que estão construindo, tá uma confusão, minha gente. Mas bora lá, bora conversar, né? Boa tarde para todo mundo. Olha, quanta gente bacana aqui online, preparados para as fofocas de hoje. Olha, ontem eu disse que eu seria bastante comedido naquela história envolvendo a Gal Costa. A ex-namorada do Gabriel, né, que é uma jovem, ela já não tem, já não é mais menor de idade, ela é maior de idade. Mas hoje uma colega minha, Fábio Oliveira, acabou expondo tudo, mostrando a identidade da moça, e aí eu vou trazer as fofocas que eu sei em torno da garota, e também vou trazer alguns outros detalhes que a Fábio acabou não expondo lá na coluna dela. E você que está chegando aqui, gente, vamos dar um boa tarde, um super boa tarde para vocês. Fazer o nosso passadão, eu espero que vocês estejam dando like. Espero que vocês estejam dando like. Se vocês não estiverem dando like, olha, eu vou ficar muito triste muito, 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 muito triste. Esse é o momento, galera, que ó, a gente tem que tomar cuidado aqui com as mensagens, porque ó, vocês ficam conversando entre vocês. Eu tenho que tomar cuidado para não pegar a mensagem que não pode, né? Tem que tomar esse cuidado, mas vocês são muito educadinhos. Eu queria contar uma outra fofoca para vocês. Tem uma moça que tá me processando. Vocês acreditam que ela botou a advogada dela pra ficar pena as minhas lives, gente? Você acredita? E aí eu descobri isso hoje. Eu não sei se vocês já repararam aqui que de vez em quando aparece alguém no chat que é um perfil anônimo, que fica falando assim toda hora: Perline, fala da Fulana! Por que, que você não conta uma fofoca da Fulana? Todo dia quase tem um perfil fake falando. Ai, Perlini, por que você não conta nada, não conta uma fofoca assim, assim, assada da fulana? Até que teve um dia que eu falei aqui na live: olha, eu falei, gente, eu não vou falar da fulana por uma razão. Vocês acreditam que essa minha fala foi recortada daqui da live, foi transformada numa peça jurídica? Segundo a advogada dessa moça que tá me processando, eu não paro de falar dela. Mas assim, gente, eu não fui nem condenado. E a moça acha que eu não posso falar mais dela. Só por causa disso também, quando eu vencer esse processo, eu vou esfregar aqui na cara dela e da advogada dela que está usando o perfil fake para mostrar a minha vitória. E se quiser saber das fofocas que eu estou falando, pelo menos assina o Clube de Apoiadores, porque lá na Sexta Bêbada eu falo mal dela, abertamente. Mentira, eu nunca falei mal dela, não. Mas se quiser me pagar para assistir, pelo menos paga. Se aplaudida. Deixa eu pegar aqui a apresentação, que eu só esqueci de baixar para variar. Olha, gente, eu fiquei nervoso, viu? Fiquei nervoso porque eu estou... Essa informação agora e há pouco antes de entrar aqui na live. Esse, inclusive, foi um dos motivos de eu ter atrasado um pouco, que eu estava numa outra ligação com a minha fonte. Eu falei, careca, gente. Coitada da advogada, deve ter botado estagiário para trabalhar, não tinha mais nada para fazer. Enfim, vou ficar aqui de olho. Vamos começar as nossas fofocas de hoje, porque... Ó, pouquinho antes aqui de entrar no ar mesmo, eu recebi um comunicado da Record falando da demissão de um dos apresentadores. É... A Mônica tá explicando aqui, ó. você não pode falar se tiver uma decisão judicial. E se ela recortar uma parte da sua live, você junta toda e faz a contagem de vez do nome da pessoa e mostra uma fé em alegar isso. Pode deixar. Mas... Se a advogada do perfil fake baixar aqui no chat, eu vou começar a printar. Se vocês separarem um perfil fake falando... Fala da fulana, vocês vão me dar um grito aqui também para eu. Né? A ah, Rê eu sei que não tá infiltrado, tá zero infiltrado. Mas vamos começar as nossas fofocas aqui, que eu já dei a letra. Gente, sabe o Percival Souza, que faz lá o balanço geral? Pois é, demitido 21 anos depois de muito trabalho lá na Record. A gente recebeu o comunicado agora, ó, faz 26 minutos a Record mandou esse comunicado. Vou ler aqui para vocês, ó. A Record vem a público expressar o mais profundo agradecimento pelos 21 anos que Percival de Souza dedicou à emissora. Sua atuação como comentarista de segurança no Cidade Alerta e em outras atrações foi inestimável para a nossa história e ajudou a construir a reputação do jornalismo de verdade do canal, pautado pela credibilidade e imparcialidade. Um dos mais reconhecidos e premiados jornalistas investigativos da imprensa brasileira sempre foi reconhecido pela ética e comprometimento com a notícia. Nossa, Record. Meus amigos botar, botou reconhecido duas vezes na mesma frase. Que tristeza, mas vamos lá. Ao longo de duas décadas, suas análises e críticas contribuíram significativamente para a compreensão dos telespectadores em incontáveis casos, não só policiais, mas em diversos assuntos de interesse da sociedade brasileira. Enfim, eles estão aí elogiando, elogiando, elogiando o Percival. Só que o que não ficou claro para nós é que é quem entrou com o pé e quem entrou com a bunda. Porque a gente sempre sabe que numa história como essa quando alguém tá de saída e tudo mais, a decisão sempre parte de alguém, igual hoje também. Teve aí um comunicado da Globo falando que aquele narrador, o Milton Leite, eu nem coloquei foto dele aqui na pauta, porque é muito muito esporte, é muito hétero, uma energia muito hétero. Brincadeira, gente. É... Ele tá caindo fora da Globo, mas vai ficar até agosto, porque ele vai cobrir a Olimpíada de Paris, depois beijo. E foi uma decisão dele, aí no comunicado explica que ele tava querendo descansar, aposentar e etc., Aqui no caso da Record, não tem uma explicação. E aí, isso abre margem para a gente ficar pensando em mil coisas. Em mil coisas. No ano passado, o Percival chegou a se afastado do trabalho por conta de uma cirurgia no coração. né? Então, assim, ele já estava vindo aí com os probleminhas de saúde e tudo mais. A gente só não tem informação agora se de fato o afastamento dele foi uma decisão dele, uma decisão da Record. A gente vem falando desde o final do ano passado que a Record está fazendo uma grande onda de cortes no jornalismo. Então, assim, espero que esteja tudo bem com o Percival. Espero que não tenha nenhum motivo mais sério que talvez tenha sido uma decisão pessoal de cair fora, né? Vamos seguir aqui a fofoca? Porque eu vamos falar dela! É o inferno do inferno! Puta que me partiu! Mano do céu! Eu precisava trazer essa foto. Foi o Dieguinho que postou essa sem vergonhice. Ele falou: tem essa figurinha. Aí eu falei: me manda. Aí eu já distribui para uns amigos, inclusive minha amiga Luciana, que tá aqui. Ó. A Lu fica assistindo a live, mas só não participa. Ela fica mandando um WhatsApp para mim. Você não ligou o microfone e tal, não sei o quê. Enfim, minha, essa é minha amiga, que puxa minha orelha. Inclusive, deixa eu ver como é que tá o áudio aqui. Hum. Beatriz, o que que passa na cabeça da Beatriz, minha gente? O que que passa na cabeça da Beatriz? Eu não sei se vocês viram, mas agora ela acabou de colocar a casa de novo no tá com nada Tudo porque ela teve essa ideia de gênia, gênia, de fazer agora um look, um biquíni de casca de banana. As cascas de banana toda preta, já, toda oxidada, gente. Podre, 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 podre. Aí a nossa querida cabeça de vento foi lá, montou o look dela, enquanto ela tava lá fazendo. Ei, Brasil do Brasil, é o look da banana. A Beatriz falando, a Isa olhando à distância com essa cara de, de puta que pariu, o que, que eu tô fazendo aqui. E aí, esse é o momento em que ela co começa a tirar as cascas de banana da roupa depois de tomar um baita de um esporro do Boninho. Não foi do Boninho, foi da equipe do Boninho, na verdade, né? Mas aí o que me faz pensar aqui é como. o que está que passando na cabeça da Bia a essa altura do campeonato, de simplesmente querer fazer de tudo para chamar a atenção. Ela já tinha feito aquele look pavoroso das cascas de laranja. Tomou uma bronca ao vivo do Tadeu. Falou que não era mais para fazer aquilo, porque aquilo causaria problema, poderia trazer riscos à saúde dela. Eles consultaram dermatologistas e tudo mais. Aí vai, toma bronca hoje do boninho e depois fica fazendo essa cara pavorosa. Lá, ai, será que o Brasil tá bravo comigo? Amiga, se você entrar cinco minutos no Twitter, você nunca mais vai falar Brasil do Brasil. Você vai falar o inferno do inferno. Porque, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, uma coisa é, é a Bia, é a figura que a Bia trouxe pra gente logo no início da temporada. É, eu passei muita muito mão na cabeça da Bia por ser um perfil autêntico, novo, é, humilde, que traz, assim, uma, um retrato do povão que, que fica muito deslumbrado mesmo com esse universo da TV, né? É, um, pessoas que assim vieram de origens muito humildes e que assim jamais se viram dentro de um lugar tão chique e tão nobre como a TV Globo e realizar o sonho de estar no Big Brother, nossa é uma coisa que faz a pessoa sair do completo controle. Mas a Bia já exagerou em todas as frentes. Eu acho que o público começou a ter um ranço maior dela. Foi depois da segunda festa do líder que ela teve no Big Brother. A primeira até foi engraçada, porque rendeu muitos memes, etc. Só que depois a parada veio degringolando. E por uma situação onde ela não se tocou, que isso é incômodo. E sabe o que é pior nisso tudo? É que na cabeça dela, o fato dela sobreviver aos paredões, isso é uma validação ao comportamento bizarro que ela está tendo nos últimos dias. O Tadeu já falou para ela: Bia, não precisa ficar me elogiando, ela continua elogiando. Bia, é, não é para usar roupa com, com casca de fruta. Ela vai lá e coloca. Ontem teve, teve uma prova, teve uma dinâmica, falou: todos na sala. Tiveram três alertas, todos na sala. E a Bia era a única que não chegava, até que veio um esporro geral, falando: quando eu falo todos na sala, são todos na sala. Isso para mim mostra assim, sem, gente, sem brincadeira nenhuma. Ela acabou tomando uma estalecada aí de 500, perdeu 500 estalecas, botou todo mundo no tá com nada de novo. De novo, e depois ficou ali chorando pelos, com, pelos cantos, preocupada com o que o Brasil está achando. né é, Quando eu vejo esse tipo de comportamento da Bia, eu fico pensando se na cabeça dela é, se passa somente a preocupação com a opinião de quem pode ou não dar o prêmio para ela, e não com as pessoas com quem ela está convivendo. né é, Ou melhor, eu penso isso, mas eu já tenho a resposta. Porque, afinal de contas, isso mostra um traço de um perfil dela que é muito comum em muita gente que a gente conhece no dia a dia, que é o de pessoas egoístas, que é o de pessoas que uh, não se importam em incomodar com o um incômodo ao outro. Porque, a partir do momento em que ela não respeita a ordem de um apresentador, não, não respeita a ordem de um diretor e não respeita as orientações que vêm de uma equipe médica. Isso só mostra que ela só tá preocupada mesmo é com a validação daqueles que podem ou não é, segui-las na rede, segui nas redes sociais ou até mesmo garantir um empreguinho ali para ela na Globo. Ela tá cagando e andando para o Tadeu e para o Boninho. Ontem eu participei de uma live lá do UOL, e eu e a Babi, a Bárbara Sarini, a gente estava falando exatamente sobre isso, na falta de respeito que esse elenco tem com a chefia. Porque quantas e quantos erros já foram cometidos e repetidos. Depois de alertas e avisos de apresentador e aviso de diretor de que aquilo não poderia se repetir e se repete. Essa galera deveria começar a perder dinheiro. Ah, bom, Bia, você ganhou 15 mil lá do tal patrocinador naquela prova? Beleza, por você hoje ter feito o look de casca de banana, perdeu os 15 mil. Aí essa garota ia ficar em surto. Porque botar todo mundo pra comer no taco nada, na cabeça dela não tem problema. Não tem problema. Não tem problema. Na cabeça dela, ela é a santa. Na cabeça dela, ela fez sem querer. Só que não foi sem querer. Ela sabia dos riscos que ela estava correndo, né? Pera aí que chegou aqui, super chat da Ale. Essa mulher não tem limites e isso é culpa da própria produção. Ela apenas perde estalecas e não está nem aí. É isso mesmo, Ale. Ela não está nem aí. Ela não pensa no coletivo. Eu sei que é um jogo individual. Eu sei que é um jogo que só um vai sair de lá vitorioso e é um jogo em que só um vai, assim, de fato, ser o queridinho da galera. A Bia, ela perdeu muito a mão. Muito, muito, muito a mão. E a culpa não é só do público, a culpa é do próprio Boninho e do próprio Tadeu, que por acreditar que a Bia é um perfil espontâneo, é um perfil que movimenta as massas e etc., e causa uma identificação muito grande aqui fora, eles acabam passando a mão na cabeça. No dia que ela vestiu aquela porcaria daquela roupa com casca de laranja, o Tadeu deveria ter falado: minha filha, além de ridícula, você está fazendo uma coisa. Que vai colocar a sua saúde em risco. A sua saúde, deixa de ser mané, deixa de ser otária. Obviamente que o Tadeu jamais ia falar desse jeito, ainda bem que não sou eu o apresentador do programa, porque senão eu já também seria demitido. Mas ele precisaria ter colocado de uma maneira onde ela fosse a prejudicada. Ah, tá bom, Bia, ó, beleza, você quer pôr a roupinha aí? A gente já tinha avisado para você que não podia, próxima festa você não participa. Ah, beleza, Bia. Você quer ficar desrespeitando as regras? Tá bom. Na próxima prova do líder você não participa. Bia, você vai perder 20 mil reais dos prêmios que você acumulou até agora por conta da sua falta de educação. Falta de educação. E aí é o que eu fico pensando, gente: é ser pobre ou ser rico não determina a educação que você pode ter. Porque todo mundo que tá ali, todo mundo que tá ali, tá em par de igualdade. Todo mundo ali, até onde a gente sabe, tem as faculdades mentais muito bem estabelecidas. Querer se aparecer e tudo mais é uma característica pessoal. Porém, o fato da pessoa não concatenar e não respeitar, na verdade, as ordens que são impostas, meu amor, isso para mim transborda o limite do respeito. Eu gostava muito da Bia no começo, mas agora eu tô sentindo pavor dela. Tô sentindo pavor de verdade. Deixa eu ver aqui as mensagens. O Felipe já tá, ó. Pistola comigo, Fê. Não fica bravo, não, ó. Parece que a menina matou a mãe dela, gente. É só um biquíni de frutas. Mas é muita coisa, né, Fê? É, é o biquíni de frutas. É, Tadeu, você tá lindo. É o Brasil do Brasil. É a câmera. São, são as coisas que ela faz ali dentro que vão para um nível que, pelo amor de Deus, ó, vai. Passa do além. Beatriz precisa de limites. Ela é muito infantil e parece ter dificuldade de interpretar o que é certo ou errado. Talvez seja TDAH, mas somente o médico poderia avaliar e ajudar. É verdade, André, só o médico pode avaliar, mas eu acredito que a Bia, aqui no caso, mais do que uma questão clínica, porque não é nem esse o objetivo aqui de falar da Bia, né? É uma questão, assim, de explicitar a falta de educação dessa garota a falta de educação. Porque não adianta a bonita aparecer ao vivo, fazendo voz mansa, junto com a Alane e tudo mais, quando as duas Chonga vão lá e começa a fazer cagada e não respeita as ordens que são postas, gente. Pelo amor de Deus. A Ju já tá falando aqui, Beatriz é maravilhosa. Camila, com certeza a educação não está relacionada à condição financeira. A Rosa tá pistola aqui também, ó. Deveriam encerrar esse programa, já deu o que tinha que dar. A Fátima, eu não acredito, não. Ela tem cara de tonta. Ela tá deslumbrada por estar na TV e por isso que aparecer e perde a mão, na minha opinião. Concordo, Fátima. Ela perdeu a mão. Só que além de perder a mão, ela não se atentou aos chamados. Porque assim, uma coisa é ir pro sincerão, a Pitel falar: olha, não quero saber disso porque você é uma chata, você é uma insuportável. Vai a Fernanda. Ah, inclusive, gente, tem uma, tem uma coisa que eu preciso pôr aqui para vocês. Tem uma parada que eu preciso real por aqui para vocês mas vai lá Fernando e fala olha sabe aquele filme 127 horas então eu não aguentaria 5 segundos eu arrancaria meu braço Então tem coisas assim que a gente até entende depois até entende uma reação da Bia é, de querer rebater essas falas porque são os oponentes dela? Uma coisa é ela querer irritar os oponentes, a outra coisa é ela não respeitar, Aquilo que a direção pede para ela. E aí eu vou compartilhar com vocês aqui um vídeo, porque eu caguei de rir aqui em casa. E aí eu vou compartilhar com vocês também, porque olha, só por Deus, gente, tem que dar muita risada mesmo. Chamado <laughs> eu, que... A hora que eu vi o Dantinhas postando isso, gente, eu, eu fiquei ouvindo, sei lá, umas cinco, seis vezes, porque eu não aguentei. Emojis no final. <laughs> Mas é isso, sabe, gente? Eu acho que. Acho que a nossa paciência tem limite. Tem, tem limite. É... Transcende o que é o entretenimento. Peraí, que chegaram mais superchats, deixa eu colocar aqui, ó. Ale, mais uma vez, obrigado, viu, Ale? Obrigado por essa força. O pior é a Alane dando aval para a Bia. E a gente sabe, porque, né? O medo de se queimar é maior, bizarro, e esse personagem já deu. Nessa conversa, Ale, eu vi a Alane falando. Ai, mas vai que tem gente lá fora se identificando com você. Na verdade, essa bronca não foi porque o Brasil não te ama, é porque é não para fazer mal para sua pele. A Alane falando isso para a Bia, gente. Sério, é, é uma quinta série sem limite, essas duas. Não dá para levar a sério. Obrigado, ali pelo superchat. Obrigado mais uma vez pelo incentivo, amor. Chegou Super superchat da Cintia também. Isso é muito importante, terá sucesso triplicado, Deus o proteja de pessoas mal intencionadas. Pô, C, obrigado, viu? Obrigado do fundo do meu coração, você sempre fortalecendo aqui o meu canal, fortalecendo o meu trabalho, sua ajuda é super importante, sua audiência também, o seu like, e não tem problema quem não consegue mandar o superchat, gente, o importante aqui é mandar o like para o vídeo ter mais e mais projeção, a gente já tá, ó, 1.194 pessoas, caraca, se preparem, que tem bomba aqui hoje, Envolvendo mais questões aí da, da Gal Costa. E eu quero que vocês participem, porque a história vai embrulhando o estômago assim. Eu ia deixando a gente um pouquinho mais enojado. Deixa eu sair daqui do inferno do inferno. Vamos falar da Fátima Bernardes, gente. Fátima Bernardes vem aí de novo. Ela acabou de participar do Sem Censura, lá na, na TV Brasil. E aí, o Muca, que trabalha lá na TV Brasil, me mandou o um recorte. Ele falou: Perlini, olha. Olha o que a Fátima falou aqui. A Fátima está voltando para a Globo. Apresentei algumas ideias, né? Porque tem sempre. É, foi... Deu um friozinho na barriga de sair, de começar um novo projeto? Olha, na verdade, eu não senti tanto isso, porque em outubro do ano passado eu apresentei algumas ideias, né? Porque tem sempre. É, foi exatamente como eu fiz com o encontro. Eu apresentei umas ideias de coisas que eu gostaria de fazer. E como a gente está num processo de ava... quer dizer, uma das ideias vai gerar um piloto. Então, eu não, tô, eu não senti ainda isso, assim, desse desligamento é, total, né? Mudou o formato, só. Mudou a forma de trabalhar. Eu já tinha feito o The Voice nessa forma nova, quer dizer, o meu contrato para o The Voice já era para o The Voice. Tanto que quando ele acabou, acabou o contrato. Agora, eu apresentei novas ideias e a gente está num processo de começar a trabalhar. Semana já que eu estou aqui, né? semana que vem a gente tem a primeira reunião, então a gente vai começar a formatar. Porque uma coisa é você colocar um embrião ali, dá uma ideia, né? Eu brinco que eu, quando eu fiz o um encontro, eu botei que era uma carta de intenções, não era um projeto. <laughs> não, não, não. E agora é outra carta de intenções. Mas, eu, mas você sabe, televisão é conjunto, é grupo. É equipe. Então você precisa é muito de, de todo mundo lendo aquela carta de intenções, de um, de um desejo meu, para que a gente possa tentar desenvolver. Se desenvolver algo que seja bacana para mim e para e a TV Globo... Vai ser muito legal a gente colocar no ar. Eu claro. adoraria ver nascer um outro filho. E minha filha, com mas, certeza vai, vai nascer. Mas, por outro lado, nascer. também nesse, nesse momento, é, eu não poderia nunca deixar de aceitar um projeto muito inovador. Porque uma coisa é você ir para a Olimpíada como uma repórter com toda a estrutura da TV Globo e fazer um, um, umas postagens para o seu Instagram. Outra coisa é você ir com o compromisso de, com um grupo de, sei lá, 20 influenciadores, trazer ideias. Pontos de vista diferentes daquela mesma, daquele mesmo evento esportivo. Então isso é que tá me, me movendo. Fátima, Vou começar a estudar. Quem são os Você agora é uma pais. digital influencer. É. Ai, nossa, de agora conteúdo que eu me dei digital. O pior que eu que eu já era e eu nem sabia. Não, mas agora é com consciência. Agora eu tô muito consciente, eu sou isso. É, aí. você é uma digital influencer. É só isso. Ah, a Fátima, divide opiniões, né? Tô vendo que vocês estão traumatizados até hoje, né, Xará? Por causa da TV Globi? mas é isso, a Fátima ela falou ela acabou dando uma informação que a gente não tinha conhecimento, que o contrato fixo dela com a Globo já tinha acabado antes da última temporada do The Voice, e aí o The Voice ela já apresentou dentro desse, desse formato novo que a Globo tem colocado para os apresentadores agora, que é uh, o contrato por obra e assim, a Fátima eu acho ela uma ótima apresentadora acho ela uma ótima jornalista, e ela é o tipo de profissional que ao contrário de muitos outros não precisa ficar recorrendo a polêmicas pessoais para conseguir se garantir, né, profissionalmente. A gente vê que tem muitos artistas aí hoje que estão recorrendo a, a degraus mais baixos, assim, para continuar conseguindo algum tipo de visibilidade. E a Fátima nunca precisou disso. E eu particularmente fico feliz que ela vai tentar emplacar um novo projeto na emissora, porque vamos combinar, gente, vamos combinar Tá faltando apresentador bom lá na Globo, né? Tá numa carência, a gente pode contar nos dedos. Não à toa, a Eliana tá a caminho lá da Globo, né? Não à toa, a Eliana vai para lá. Perder Fátima Bernardes para dar oportunidade para essa galera sem talento aí, que só faz dancinha no TikTok e acha que tá abafando, é meio complicado, né? Mas enfim, eu particularmente gosto da Fátima, tem gente que não gosta e tá tudo bem, gente. Quem não gosta é só não assistir. Trouxe a foto da Bonita aqui de novo, porque temos desdobramentos. Não lembra quem é ela? Bora ver. Cíntia, Cíntia essa peruca sua é a mais bonita. Não é peruca, é meu cabelo. Não é seu cabelo. Hoje é, hoje é o meu, hoje é o meu. Não é seu cabelo. Não vai puxar, não, né? Não. Eu vi um piolinho. Piolho? <laughs> não, não, é. Esse meu. Puxa o cabelo dela, Melénea. É não. É não. <laughs> então é bonito. Eu achei que peluca. É, é bonito. Pois bem, essa daí é a Cintia A gente já falou dela aqui ontem, a Cintia Melo E ela usou as redes sociais para falar, assim, para agradecer o carinho do público. E ela falou que esse episódio com o ratinho, que foi bastante delicado, é óbvio que isso deixou ela muito triste. Óbvio, óbvio. Deixa eu ler o que, que ela publicou aqui. A gente soltou a notinha na coluna hoje. Ela falou: olha, vim aqui agradecer as pessoas que estão preocupadas comigo e com o meu bem-estar. Eu não vim aqui justificar o meu silêncio. Só falar para vocês que a minha bebê não está bem. Eu estou cuidando dela e já faz quatro dias de muita febre e eu não dormi a noite direto. Eu... Desculpa, eu não dormi a noite direito. Estou triste com alguns fatos. Mas todos que me acompanham sabem o quanto eu sou verdadeira e justa. Não tenho problema nenhum em falar sobre as coisas da minha vida. Eu estou cuidando da minha filha, preciso trabalhar e preciso ter calma e discernimento para falar sobre o assunto. Ou seja, isso daqui, por mais que uh, no vídeo. Uh, nossa. Uh, por mais que no vídeo a assim, Cintia dê risada e tudo mais, a gente viu que foi uma situação mega constrangedora, né? Eu acho que para qualquer pessoa que é vítima de algum. De algum ato de racismo, vítima de homofobia, vítima de machismo, vítima de assédio, enfim, toda vítima reage de uma maneira muitas vezes não calculada, né? Porque você não tá esperando que você vai ser vítima de alguma coisa. E o que o Ratinho fez ali foi muito sério. E ela, na hora, ela reagiu com risos. Mas agora ela tá vendo o quão grave isso foi. E eu espero que isso não fique barato. Eu espero que não fique barato. Ontem a Mônica estava explicando aqui na live que isso daqui renderia um belo de um processo trabalhista por assédio moral, porque afinal de contas é uma relação patrão empregado, e o que ela passou ali no SBT não é bacana, e o Ratinho precisa de um aprendizado em relação a isso urgentemente. Vamos tocar aqui mais uma rapidinha para vocês. Vanessa Camargo, quem tá sentindo saudades da Vanessa Camargo? Levanta a mão aí, gente. Nossa, que silêncio! Poxa! A Vanessa Camargo já tem data para voltar aos palcos. Dia 10 de maio ela vai fazer um show lá na Audio Club, gente, que é uma casa de shows aqui em São Paulo que, enfim, eu já fui algumas vezes lá. É um espaço até que bacana. Fica ali na Barra Funda do ladinho do, do Vila Country. E aí, ela já tem esse show marcado e os ingressos estão variando de 70 a 200 reais. Vocês pagariam para ver o comeback da nossa Vanessa Banheirão? Eu não sei se eu pagaria. Eu não sei se eu pagaria. Mas assim, eu acho que ela também tem o direito de recomeçar a carreira dela, né? A carreira musical. Eu só espero que nessa altura do campeonato, dia 10 de maio, que é quando ela vai fazer o show e tudo mais, que todo esse barulho de Big Brother, etc., já tenha acabado no sentido de as pessoas não irem lá atormentar. Quem não gosta, não vai. Eu acho que a melhor maneira de você manifestar que você não gosta de alguém. Ficar enchendo o saco da pessoa, deixa ela viver, deixa ela viver, né? Então não gosta, não vai comprar ingresso lá pra tumultuar. Mas eu tô achando, tenho cá para mim, talvez alguma coisa possa acontecer. O que, que vocês acham? O Zion tá falando que nunca vai pagar. O Gabriel falando é ranço do ranço. A Marina, eu nunca gostei dela. Grazi, Vanessa Banheirão que se cuida, não precisa fazer show agora, será que? Tá faltando, graças. vezes tem que ver né? A Tati tá falando que se pagassem sem aleria. A Maria José tá falando que sim, vai no show. A Lígia Coutinho tá dando um boa noite aqui para nós. O Fê, eu não pago pra assistir quem eu gosto. Quem dirá para Quem dirá pagar é pra ver a Vanessa? Ô, oh, Fê. O Fê hoje tá coração peludo, né, Fê? Amanhã espero que você fique mais tranquilo. No Nossa sexta bêbada, hein? pelo amor de Deus. Cantar Shineirão! É isso aí, né, Jana? Cantar Shineirão. A Fernanda tá falando, olha, agarrei um ranço na Vanessa Banheirão que é irreversível. A Joisa. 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 Gosto da Van. Você vai no show, Joisa? A Tati. Por isso que eu sempre preferi a Sandy. A Lê tá falando aqui, ó. Vou não, só se fosse o beat. <laughs> Amor. Ariadna, será que vai ter público? Sei não. Eu acho que vai, viu, Ariadna? Eu acho que vai sim, viu? O público gosta de dar moral para cancelado. Eu lembro que o primeiro show da Carol Conká, ela teve um público bem bacana, inclusive. Primeiro show pós-renascimento das cinzas, né? Vamos aqui o baile. Vou pedir para quem não deu like, dá o um like aí, gente. Olha, 1.340 pessoas, já estamos bombando aqui. Que gostoso. Sejam todos bem-vindos. Além de dar o like, Sinta-se à vontade para se inscrever no meu canal, a gente fofoca bastante. Hoje tem material exclusivo aqui para vocês, que é de embrulhar o estômago, não no sentido literal, tá, gente? Mas é de ficar com um pouquinho de raiva das coisas mesmo. Vocês lembram dela? Adriana Biroli. Acho ela linda, acho ela talentosa, e ela sempre foi de uma educação tão grande comigo, tão grande. Eu trouxe a Biroli aqui, tá sumidinha da TV, né? Porque esse daqui foi um dos primeiros trabalhos da, da Biroli na TV, que foi na novela Viver a Vida. Se eu não me engano, não foi exatamente o primeiro trabalho, não. Deixa eu pegar aqui, para ver e falar direitinho. Mas enquanto eu vou pegando, eu vou falando para vocês o que, que aconteceu. Ela participou daquele podcast, O Papagaio Falante. né? Viver a Vida foi uma das primeiras novelas. Na verdade, foi a primeira novela que ela teve um papel de verdade, né? Nas outras foram participações de um episódio, olhe lá. Mas enfim, ela participou daquele podcast, O Papagaio Falante, que é do Sérgio Malandro e do Renato Rabelo. E ela falou que no início da carreira dela, lá na Globo, ela teve que contracenar com uma atriz veterana que tinha como rotina colocar medo nas novatas. Então, assim, ela chegava lá, era novinha, aí a veterana ficava pentelhando ali, ela dando uma atemorizada na situação, né? E aí ela não citou o nome. Mas disse de uma ameaça que ela sofreu no estúdio da gravação de Viver a Vida em determinado dia. Quando essa veterana disse que iria bater na cara de alguém. Lá naquela novela, a Adriana tinha interpretado a Isabel, né? E, e ela era filha da Lilia Cabral. né? E aí muita gente logo pensou que pudesse ter sido a Lilia, só que logo de cara, ali no, no podcast mesmo, né, que eles fazem ao vivo, ela já descartou que não era a Lília Cabral, que ela sempre foi muito gentil. Ela falou o seguinte, ó, a Lília Cabral é uma pessoa incrível, recebeu a gente de braços abertos, estava ali disposta e disponível a nos ajudar, a, a, nos, ajudar, a, no, a nos ajudar no que a gente não soubesse. Mas, infelizmente, isso daí não se aplicava a todo o restante do elenco, não. ela falou o seguinte, ó, teve atriz, sim, com alto ego. O que é teu, é teu, ninguém leva. Teve atriz mais velha que queria causar, que brigava com as novas, que não dava muito espaço. Tinha uma que entrava no carro com umas outras três supernovas que estavam começando e dizia: Eu não quero ouvir um pio até chegar no Projac. Se fosse eu nesse carro, eu falaria assim: enxerga, querida, pega um táxi. Até parece que ia falar isso, né, Dona Biroli? Até parece, primeira novela. Primeira novela, você se depara com uma veterana, você ia falar isso? Aqui que você ia falar. E o medo de nunca mais ganhar papel em lugar nenhum, né? E o medo? Sei. Né? Mas aí ela falou, né, dessa, é, dessa situação em que ela encontrou essa atriz, e que a atriz falou assim, que, que ela chegou no dia da gravação bem cedo, e a Biroli também estava lá, e essa atriz disse assim, ah, eu tô com uma vontade de dar uma porrada na cara de alguém. Pois bem, bastou esse corte da Biroli viralizar que começou a loteria na internet. Quem é a atriz veterana que enchia o saco das novatas? Bom, os palpites são diversos, né? O que, que eles fizeram primeiramente? Foram ver quem que atuou em Viver a Vida. Tinha ali várias atrizes importantes. Vamos pegar aqui o elenco, ó. só para vocês darem uma olhada junto comigo. O elenco de Viver a Vida. Eu vou colocar aqui até na tela para vocês acompanharem junto comigo. Ó. Vamos ver aqui. Abrir a Wikipedia de Viver a Vida. Está na tela cheia, tá? Então vamos lá. Ó. Olha os nomes. Thaís Araújo, Aline Moraes, Lília Cabral, que ela já falou que não é, Giovana Antonelli, Bárbara Paz, Natália do Letícia Spider, Camila Morgada, gente, só nome grande. Ó, Maria Luísa Mendonça, a Paloma também era novata. Cristine Fernandes, Dani Suzuki, Nanda Costa, a Aparecida Petrou, que por onde onda, né, gente? Depois que casou com o Felipe de Lontadinho. Enfim, tem a Cris Nicolotte. Vocês lembram da Cris Nicolotti? Ela cantava, vai tomar no cu. Maravilhosa, Cris Nicolotti. Mas, enfim, ela lançou a bomba de que alguém lá de viver a vida. E aí, na internet as especulações começaram. E está recaindo essa bomba justo no colo da Natália do Vale. Por quê, gente? Por quê? Porque a Natália do Vale já teve um grande problema com a Grazi Massafera quando a Grazi estreou como atriz, lá em Páginas da Vida, se eu não me engano, foi a novela que a Grazi estreou, né? E naquela época, a Grazi sofreu, assim, muito, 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 muito nas mãos da Natália Vale, né? A, a Grazi falou o seguinte, na época, alguns grandes nomes da televisão se recusavam a contracenar comigo, não teve estímulo melhor, em vez de desistir, fiquei tentada a fazer a carreira dar certo, confesso, demorei a encontrar motivação. Pois é. Será que a Natália do Vale também causou esse trauma na Adriana Biroli? O que vocês acham? Quero pegar aqui ó, os comentários de vocês. Olha, olha, aí, chegou. Ai meu pai armado! O que vocês, o que vocês estão falando aqui, gente? Vocês estão brigando aqui no chat? Ah, meu pai. A Marina mandou o mandou superchat aqui, ó. A live tá com 1.341 pessoas e só 454 likes. Pô, gente. Pô, dá essa moral, um likezinho aí pro YouTube continuar distribuindo, ó. Nessa altura já estamos com 1.433. Um monte de gente bacana aqui acompanhando. É Natália Laginão. É Natália do Vale, Sheila. O Zion aqui escreveu certinho. Parece que é, né, Cintia? A Natália do Vale tem histórico. É, tem histórico. A Pri tá falando que tá me assistindo do celular e da TV. Audiência dupla. É assim que eu gosto, gente. É assim que eu gosto. Muito obrigado. Como é trabalhar com a Sônia Abrão? Conheci o canal por causa da tarde é sua. Olha, eu gosto, viu? Toda segunda e quarta eu tô lá. Me prestigia lá, por favor, hein? Será a Suzaninha? A Suzana não atuou em viver a vida, Fernanda. O André tá apostando. Ou é a Torlone ou é a Natália do Vale. A Fernanda também tá achando que é a Natália do Vale. Eu acho que pelo histórico, pelo histórico, a gente já sabe, né? A gente já sabe, mais ou menos, por qual caminho seguir, né? Obrigado por servir fofocas, Biroli. Volte sempre. Gente, agora vamos falar aqui disso. Olha, tudo pela arte, não é mesmo? Mas tem gente que eu sempre achei que é tão linda, tão linda, tão linda, que assim, se podia virar do avesso que não tinha como a pessoa ficar feia. Mas. Olha. Tudo pela arte, né, Bruninho? Tudo pela arte, viu? Eu acho que nessas fotos aqui não, não foram tão favoráveis assim pro Bruninho. Eu acho ele um gato. Um gato, um gato, um gato mesmo. E ele teve que fazer essa transformação aí nesse visual. Olha, ele emagreceu um monte, gente. Tá magérrimo. E careca. Ficou cabeçudão, né? Eita, nós. Tudo isso por causa de um trabalho, viu, gente? Tá meio assustador, né? 14 quilos a menos. Bom, isso daí é para um trabalho que ele vai fazer, né? Deixa eu ver aqui certinho, mas é um filme. É um filme que ele vai fazer. Deixa eu pegar aqui certinho o que, que ele colocou. Ele está nessa vibe Valdemar. Ele tinha explicado aqui numa das legendas. Ou melhor, foi num comentário. É, foi num comentário de alguém que foi lá é, dar uma questionada nele. E aí ele falou que isso daí fazia parte. De um trabalho de um filme que ele vai fazer, só que aí não tem mais tantos detalhes aqui. Mas é isso. Ah, ele falou, ó, é para um personagem de um filme, só que ele não deu os detalhes, porque alguém foi lá questionar ele, é, por que, que ele tinha feito isso e tudo mais, só que aí só tem o um comentário. É para um personagem de um filme. É, ele fez as fotos e estava elogiando um fotógrafo que fez todo o style e tal, não sei o que, o visual dele. Mas eu acho que só para uma sessão de fotos a pessoa não ia fazer. Todo esse Paranauê, né? Essa mudança tão drástica assim. Na é verdade, até porque ele é uma pessoa que trabalha com a imagem, mas o Bruno, ao contrário de muitos atores e atrizes, ele, embora seja um homem vaidoso, ele se entrega assim de corpo e alma. Corpo e alma. Ele ficou muito diferente, né, Paty? Nem reconheceu. Deixa eu ver aqui. Amanda tá pistola, ó. Juro que não entendo pessoas que sua profissão é ser artista e o ser se acha melhor do que o outro. É muito antigo isso, mas a Globo tem essa magia de fazer os artistas contratados dela se sentirem melhores. Pois é, a Camila tá protestando aqui, ó. Bruno e a esposa são dois biscoiteiros. A Samarina tá questionando. Será que vai entrar em Duna 3? Então, já pensou? Porque ele tá internacionalizando a carreira dele, viu? Ele tá internacionalizando. Vamos ver o que, que vai ser. Vamos ver o que, que vai ser. Bom, gente, vamos dar o like aí para dar uma fortalecida aqui no canal, por gentileza. Muitos likes, muitos likes, muitos likes para a gente seguir fortalecendo. E agora, já que a gente está falando de homem bonito, vamos falar dela. Meu Deus do céu, eu estou aqui em pânico com a possibilidade deles serem um casal. Mas é um pânico no bom sentido, porque eu acho a Shakira linda, maravilhosa, uma gostosa. Aí agora ela está namorando um cara que é simplesmente um gostoso. Quem aqui assiste aquela série Emily in Paris da Netflix? Aquela série bobinha que é uma comediazinha romântica, água com açúcar. Gente, ela tá catando o namorado da Emily. Esse gostoso, esse gostoso, o nome dele é Lucien Laviscount, né? Ele já participou do Celebrity Big Brother, né? E trabalhou em Emily in Paris. E aí, quem tá trazendo a notícia de que o Lucien e a Shakira tão namorando, é um jornal britânico chamado Daily Mail, galera. Será? Será? Essa seria, na verdade, a primeira relação séria da Shakira desde o fim do casamento dela com o Piquet em 2022, né, com quem ela ficou aí casada por 11 anos. Segundo o Daily Mail, ela teria se apaixonado pelo Lucien depois que eles protagonizaram cenas quentíssimas no crime de punteria, que é a música de trabalho que ela está divulgando agora, desse álbum novo, né, Las Mujeres de Anodioran. E, e aí, o clipe tá bonito. O clipe, os dois estão mega gostosos, tá lindo. E parece que o TTT começou a rolar ali nos bastidores. Parece que começou a rolar ali. Eu vou julgar? Jamais. Vou pedir o quê? Shakira, reproduza. Porque, meu amor, tu é uma gostosa, tu é uma gata. O cara é um gato, o cara é um gostoso. Nas cenas que esse homem me aparece lá em Emily Perry sem camiseta. Meu Deus do céu. E aí a Emily... Ah, spoiler, gente, spoiler. E aí a Emily fica maltratando esse cara aqui na série, né? Maltratando assim. Mas fica lá em dúvida. Com ele ou com aquele água sem açúcar lá do Gabriel, que é meu xará, que é o, é o... o chefe francês. Ai, ah, Emily, olha, esse homem é tudo de bom. Tudo de lindo. Deixa pra Shakira. Shakira vai fazer melhor, pre... melhor proveito. A Silva tá falando. Que isso, Perline? Calma, calma. É só... Desculpa, eu me empolguei, Silvia. Perdão, foi moleque. <laughs> na verdade, escrevendo melhor, é um personagem que tem câncer. É o irmão do Drauzio. É um filme sobre a vida do Drauzio. Ah, do Bruno Galhaço. Entendi. O Ítalo tá na academia, mas certamente está aqui no chat analisando. Não tem, não tem problema. Não tem, não tem problema. São só elogios. São elogios sem possibilidade nenhuma de desviar do assunto, viu, Fê? <laughs> Obrigado. Ai, gente... Pois é, eu também não tô entendendo. Eu também não tô entendendo, Tati. Ai, gente. Olha, tem horas que eu vejo algumas coisas aqui nesse chat que eu falo, gente. Só para ser zoeira, né? A Luciane falando: a Shakira não está de bob, ou é não está de bobeira". <laughs> Meu Deus do céu, olha, que casal. Chegou o superchat aqui da Márcia. Obrigado. Boa tarde. O Bruno vai fazer um filme que ele é um paciente terminal. Ah, bom saber, Márcia. Obrigado aqui pelo esclarecimento, viu? Obrigado do fundo do coração e obrigado pelo, pelo seu superchat. Isso daqui é um baita incentivo para o canal. Um baita incentivo. Um beijo enorme para você. Já falamos de gente gostosa, vamos falar de mais gente gostosa, que eu já vi que vocês estão falando aqui ah, da Débora Seco e do Hugo Moura. Hoje todo mundo ficou surpreso porque esse casal, que a gente pensava que tava tudo às mil maravilhas, porque a Débora só estava falando ali, ó, que sentava e que fazia, que acontecia, que dava na frente, que dava atrás, que dava em cima, que dava embaixo, que é, né? E depois de nove meses a gente viu o resultado ali. A gente pensava, meu Deus, esses dois aí não podem encostar, né? Que o ó, faísca. Porque o tanto que essa mulher falou. De sexo com o. Hugo. Ela teve até aquele programa da Sabrina Sato com Marcela Diné que ela foi dar detalhes do órgão genital do U. Eu falei, mano, essa mulher é muito apaixonada por esse homem. Ela tem um negócio. Já tem meses que eles estão separados. Meses. E hoje veio à tona. Veio a confirmação de que eles não estão mais juntos. E eu não entendi. Eu realmente não entendi uh, qual é. O que aconteceu aqui? Onde que a gente se perdeu? Em que momento da narrativa que a gente né, não entendeu nada? Porque no carnaval, que faz pouco tempo, inclusive fiz uma live meio bêbada aqui, quem só quem viveu sabe, mas enfim. É, ela estava se declarando para o Hugo. Tudo bem, né? Pode se declarar num dia, no outro dia, acorda e fala assim: pô, não é o que eu mais quero. Mas aí, na boca miúda, o que se fala aí nos bastidores, que os meus colegas que estão comentando é que o Hugo ficou muito incomodado com todo esse excesso de exposição. Por quê? Logo que eles começaram o um relacionamento, a Débora tentou meio que emplacar o Hugo como uma figura midiática, tentou cavar espaço para ele como ator na Globo. Só que o Hugo percebeu que não era tanto a praia dele. Ele começou a atuar mais nos bastidores, com fotografia, produção e tal. Ele se, ele se encantou mais. Só que a Débora começou a levar ele muito pro caminho do sexo. Gente, sem brincadeira nenhuma. Não tem uma entrevista da Débora Seco que ela não esteja falando de pipiu e de pepeca, né? E aí, tem um comentário aqui da Rita que é importantíssimo, ó. Débora fez muita propaganda, perdeu. É isso. Embora o relacionamento deles, em algum momento, fosse aberto ao ponto de poder, poderem vir, né, marmitinhas ali para eles se divertirem, para eles darem umas beliscadinhas, eu acho que o Hugo se irritou. Se irritou e falou: putz. Não preciso disso, né? Não preciso mais essa exposição aqui, não. E seguiu adiante. Renata mandou aqui um superchat. Ô, oh, Rê, fazia tempo que eu não te vi aqui, meu amor. Shakira tem um QI altíssimo, linda e inteligente. É uma das minhas artistas favoritas na vida, Rê. Obrigado por estar aqui, viu? chat também da Alê. A Débora só conta fanfic e gosta de ser notícia. Será, Ale? que é só fanfic? Eu não sei se é só fanfic, mas, sabe, é meio Beatriz do Braz. Sabe? Tudo para aparecer? Tudo para aparecer? E eu acho que a Débora não precisa disso. Acho ela linda, acho ela talentosa, acho. Ela. Mil coisas. Ela tem tanto mais talentos e coisas boas pra gente falar que ela quis entrar nesse personagem de só falar de putaria e ficou e não saiu mais. O Léo mandando superchat aqui, ó. Por uma amizade de Perline e Antônia Fontenelle. Obrigado pelo chat, viu, Léo? Obrigado a todo mundo que tá incentivando aqui o canal. Mas é isso. Débora seco Isdenil, Susana Vieira. Pois é. Shakira fala cinco línguas, Portuguesa é uma delas. Shakira é intele... inteligentíssima. Como eu faço para dar um super chat? Eu sou novata. Pri, boa pergunta. <laughs> eu nunca mandei super chat para mim mesmo, mas tem aqui um, algum caminho, tá? Mas obrigado por querer mandar o super chat. Te agradeço do fundo do coração, viu? Perline, lembra que ela já havia falado que não queria mais que ela falasse sobre a intimidade dele? É verdade, Gabriel. Bem lembrado. Bem lembrado. O Rick já tá protestando. Não acha a Débora talentosa. Mediana. Mediana. Pois bem. Vamos seguir aqui, ó, gente. Porque agora preparem os estômagos. Preparem os estômagos. Porque essa história aqui, ó, é mais um episódio chato, tenso, cabuloso, nebuloso porque olha, enfim, como eu falei para vocês, tô com todo o processo, né, ali da, da gal costa que envolve o Gabriel, envolve a Vilma Petrilo e tudo mais. A Vilma ontem trouxe a público o nome da Daniela Tonani, que é a namorada do Gabriel, né? É, o que a gente está confuso ainda é que a gente não sabe qual é a idade exata da Daniela. Porque a Vilma, numa hora do processo, ela fala que a Daniela tem 30 anos a mais que o Gabriel, então aí pela matemática ela teria 48 anos, e em um determinado momento do processo ela fala que a Daniela tem 50 anos de idade. OK, independentemente da idade, eu acho que isso é o que menos importa. Só que hoje, até publiquei na minha coluna e é um detalhe muito estarrecedor, porque a Daniela também está envolvida no processo, gente. Olha, olha o absurdo, olha o absurdo. A a Vilma, em 2023, menos de um ano depois da morte da Gal, ela começou a ficar desesperada. Porque não, ela estava sem dinheiro. Sem dinheiro. Começou a pedir ajuda financeira para Deus e para o mundo. Uma das pessoas que a Vilma foi bater na porta e pedir dinheiro, porque estava na miséria, falando que não tinha dinheiro para comer, falando que não tinha dinheiro para pagar a escola do Gabriel, foi a Daniela. Então a Daniela. Já estava namorando o Gabriel quando o Gabriel tinha 17 anos de idade. Complicado, né? Aí é complicado. Uma marmanja de 48 ou 50 anos namorando um rapaz de 17. Isso acabou vazando no processo. Enfim. Tudo porque a Vilma, no processo, ela ah, diz, ela tenta desqualificar a Daniela de muitas formas. Só que numa das petições anexadas pelo Gabriel, existem ali três pedidos para a justiça, na verdade é um, é um pedido triplo para a justiça de anulação de declarações que acabaram favorecendo a Vilma nesse processo todo pela partilha de bens da Gal. Lembra que eu comentei com vocês aqui que o Gabriel escreveu de próprio punho uma carta quando ele era menor de idade, alegando que sim, a Vilma e a Gal eram um casal e tudo mais, e o Gabriel coloca no processo ele estava sob efeito de remédios controlados que a Vilma tinha obrigado ele a tomar. Então ele falava que ele estava dopado fora da realidade, que a Vilma tinha envenenado ele, pipi pó, Beleza. Nessa época, o Gabriel já namorava a Daniela. E como eles estavam namorando, o que, que a Vilma fez? A Vilma convenceu a Daniela de que não tinha dinheiro para nada nem para comer. E a Daniela, como tem uma vida financeira muito, muito tranquila, foi lá e deu dinheiro para pagar a escola do menino, do namorado dela, para pagar o plano de saúde do menino e para botar comida em casa. Ou seja, foi um dinheirão. Sabe quanto custa a mensalidade da escola do Gabriel? 4 mil reais, gente. 4 mil reais, mensalidade do ensino médio. Não é pouca coisa. Mas, enfim, a namorada foi lá e bancou a mensalidade do colégio. Ok. Só que aí, no meio dessa história toda, o Gabriel ainda estava sob os cuidados da Vilma. Né? Ele ainda era um menor de idade. E a Daniela começou a frequentar a casa da Vilma e da Gal quando a Gal ainda estava viva. Então a Gal conheceu a Daniela em novembro de 2022, quando a Gal morreu. A Daniela já conhecia a Gal e já frequentava a casa da Gal na condição de namorada do Gabriel. Então eles namoram desde quando o Gabriel tinha praticamente acabado de completar 17 anos de idade. E aí, no meio dessa história, a Daniela frequentando a casa e tudo mais, ela ficou muito sensibilizada e preocupada com a história, com a situação financeira. E aí, a Vilma convenceu a Daniela também de escrever uma carta de próprio punho de escrever uma carta. Falando que a Vilma e a Gal Costa viviam uma relação de união estável há 23 anos e etc. Pipipu, opa, opa, e que também foi colocada no processo, e que também foi levada para a justiça, e que também ajudou a Vilma a conseguir ser a gerente da porra toda da herança da Gal. Foi essa... Então, tem uma carta do Gabriel, tem uma carta da Daniela, e tem uma carta de um promotor de justiça lá do Rio de Janeiro, que nunca frequentou a casa da Gal Costa, que era um fã da Gal. Toda vez que ela fazia show no Rio de Janeiro, ele ia, tava lá, a Gau e ele se conheciam, ele ia pro camarim e tudo mais, mas é uma relação de amizade. Só que aí a Vilma também foi pentelhar esse promotor de justiça, falando que tava sem dinheiro, tava sem não sei o quê, não sei. Uh, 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 uh. Convenceu o cara, não somente a dar dinheiro também, como escrever uma carta. Falando que reconhecia e etc. Só que agora, nesse processo, nessa petição que o Gabriel colocou, protocolou agora no dia 26 de fevereiro, ele está pedindo a anulação das três cartas. E aí a Daniela vem e se materializa nesse processo também, falando por que, que ela escreveu a carta, que ela emprestou dinheiro para a Vilma, que ela também. E ela falou assim, eu não posso é, confirmar que elas viviam um relacionamento sólido e estável, porque. Eu comecei a me relacionar com o Gabriel quando ele tinha 17 anos de idade. E eu não frequentava a casa de Gal. E aí, em teoria, aquela carta que ela tinha escrito sustentava que o relacionamento existia desde 1993, que essa é a, é a luta da Vilma na justiça para se reconhecer enquanto mulher dela, né? Opa, peraí. Meu Deus, Gabi, eu queria saber da fulana, mas não foi por maldade. Era porque ela entrava em e torci por ela enquanto viúva. Teria mais cuidado. Min... Não, Clau, fica tranquila, meu amor. Não tá falando de você, amor. Tá falando de você, não. Tá falando de você, não. não. Fica em paz. Fique em paz. Você nunca me causou problema aqui, pelo amor de Deus. Pelo contrário, você sempre tá ajudando. Obrigado pelo superchat. Obrigado, viu? Do fundo do coração. Porque, assim, eu... dá para saber quem é perfil fake aqui, Clau. Eu sei que você não é. Fica, fica muito em paz. Obrigado por fazer parte aqui do Clube de Apoiadores incentivar sempre o canal, viu? Peraí que eu acho que chegou mais algum superchat? Não, tá tudo certo por enquanto. Só que a história não para por aí, minha gente. Não para por aí. Então tem essa petição onde pede para anular essas cartas. Beleza. E aí eu publiquei a matéria falando que a Daniela, né, a namorada do Gabriel tinha ajudado a tirar a Vilma da miséria. O que eu não tinha... Publicado que eu não tinha trazido à tona, era a identidade da filha da Daniela, que era a namorada do Gabriel. Porque, só para vocês lembrarem, o Gabriel tinha uma namorada da mesma idade dele, da mesma idade. Só que aí ele termina com a namorada para ficar com a mãe, que é essa moça que tá aí, ó. Só que hoje a Fábio Oliveira acabou trazendo a identidade da moça público, então eu vou compartilhar aqui com vocês porque já é uma notícia pública e vou colocar o rostinho dela aqui. Essa daqui é a ex-namorada do Gabriel e filha da Daniela. Essa daqui é a Lu, Lutonani. Deixa eu pegar o nome certinho, porque ontem eu até mandei mensagem para ela. Pra, opa? O meu pai amado. Peraí, peraí. Eu mandei para ela aqui a mensagem. O perfil dela é só Lutonani mesmo. E ela é estudante de jornalismo. Ela estuda na FAAP aqui em São Paulo. Paga quatro mil reais por matéria, por matéria que ela cursa na faculdade. É um absurdo. É um absurdo. É bizarro, gente. É bizarro. É surreal. E tudo isso foram coisas que a própria compartilhou em rede social. Eu tentei contato com ela. Ela não me respondeu e tudo mais deve estar reclusa. Mas essa daqui é a filha da namorada do Gabriel e que é, na verdade, a ex-namorada dele. E essa garota, a Lu, ela veio compartilhando no Twitter dela também alguns posts muito delicados e desabafando. Só que até então a identidade dela não era pública. Olha o que ela publicou. Primeiro deixa eu mostrar esse post aqui para vocês, que é de abril do ano passado. Olha o Gabriel, o filho da Gal Costa comentando aqui, ó. Te amo, amor. Linda. Então, até abril do ano passado, quando o Gabriel estava com 16 anos. É. O Gabriel tava, Não, desculpa, abril do ano passado. O Gabriel estava com 17 anos em abril do ano passado. É, ele ainda tinha esse relacionamento com a moça. Só que logo depois terminou. E aí, o que não fecha para mim essa conta é que a Daniela começou a frequentar a casa da Gal e da Vilma em 2022. Então, o que tá me. Cheirando aqui, o que, o que aparece para mim que me faz acreditar é que o Gabriel manteve um relacionamento com as duas ao mesmo tempo. Porque se ela se relaciona com o Gabriel desde 2022, como que o Gabriel me deixava esse tipo de comentário ali no Instagram da moça? Mas enfim, não era esse ponto que eu ia chegar, mas foi uma coisa que eu parei pra pensar agora, né? Que loucura! Olha os tweets de Lutonani primeiro lá em cima. Ó. Opa, mas será que com essa história inteira da Gal Costa ninguém parou para pensar como tá a ex no meio disso tudo? Ou seja, a luta tão pistola que ela começou a se preocupar com o bem-estar da Vilma, né? Da Vilma. No dia 17 de fevereiro, ela escreveu: "Vontade de expor as atrocidades que a minha mãe anda fazendo para Deus e o mundo". Ou seja, ela já tinha feito aqui uma observação, uma reclamação sobre a mãe dela. Que é a Daniela, que a gente tá mostrando que tá namorando o Gabriel. E aí depois tem outra conversa, que aqui foi do dia 4 de janeiro deste ano. Deus me tira essa vontade de espanar pra mídia o que esse metido a filha de famoso anda fazendo comigo. Aí vem um, um amigo dela e fala, kkk, com você nada, né? E aí ela fala assim, ó, desse jeito aí, graças a Deus nada. Mas que ódio desse porra e da velha. A velha, no caso, é a mãe dela. Eu já tinha dado uma antecipada ontem aqui para vocês na live, né? Falando que ela tava muito revoltada expondo as coisas em rede social e tudo mais, mas eu tinha mantido o nome, o texto, tu, toda a identidade dela privada. Só que hoje a Fábio Oliveira trouxe a público e eu estou trazendo aqui para vocês também por uma questão assim de complemento de informação. Não está claro para gente exatamente o que, que a Daniela está fazendo a ponto de irritar tanto a própria filha e também irritar a Vilma Petri. Na justiça, a Vilma tenta convencer os juízes de que a Daniela é a peça fundamental para mexer com a cabeça do Gabriel. Que ela está fazendo uma lavagem cerebral no Gabriel. Tanto que ela está pedindo aí também uma perícia psiquiátrica e psicológica do filho da Gal Costa para saber se ele está bem. É muita baixaria, não é? Olha para onde essa história foi. E aí, jogando muito a real jogando muito a real. Eu acho que todo mundo tem argumento para brigar nessa, no meio dessa história, né? A Vilma por estar se sentindo é, lesada de alguma forma e o Gabriel por estar em dúvida da Vilma, que segundo os relatos que ele tem de todas as pessoas que conviveram com a Vilma, a Vilma é um monstro. Diana tá falando aqui. Essa menina deve estar sofrendo. Parece história de novela, parece, né? Também concordo com você, Diana. Maria tá perguntando: Será que a velha é a mãe? É, Marilda. Ela tá falando da mãe, viu? O Gabriel tem quantos anos? Tá questionando aqui o Sidney. Tem 18 anos de idade. Mônica, espero que nem a Vilma não esteja sendo manipuladora com essa menina contra a própria mãe. Nem que a mãe não seja manipuladora com o menino também. Tá tudo tão confuso, né, Mônica? Que eu acho que assim, se a Vilma foi capaz, em algum momento, de manipular a Daniela para escrever uma carta, e manipular o Gabriel para escrever também outra carta, quem dirá que essa garota que só tem. 18, 19 anos de idade, não esteja também sendo manipulada pela Vilma, esteja aí se aproveitando dessa situação toda, né? Acho tudo muito, muito, muito bizarro. A Bia falando tá aqui, ó. Tudo farinha o mesmo saco. A Patrícia, todos os amigos da Gal falavam da Vilma muito antes da Gal ficar doente, é a Jana. Tudo igual, só tem o dó da menina. A Amanda, ela quer tomar o dinheiro dele. Kels, ué. A mãe namorar, o ex-namorado é motivo suficiente para ficar com raiva da mãe, né? Então, Kelsey, mas aí é aquele Leconcre que a gente estava juntando aqui. Porque no processo diz que a Daniela começou a frequentar a casa da Gal Costa na condição de namorada do Gabriel quando a Gal ainda estava viva. A Gal morreu em novembro de 2022. E aí a gente vê aqui nas postagens da garota. Ó, abril de 2023, o Gabriel declarando amor pra garota. Ou seja, o que levanta suspeita para nós é de que o Gabriel tava pegando a mãe e tava pegando a filha ao mesmo tempo. Só me leva a crer isso. Porque, na linha do tempo, não tem outra explicação. Como que ele pega a mãe e vai declarar amor à filha, que é a ex-namorada dele? É muito esquisito. Kels, Gal sumiu dos palcos, fez uma turnê no último ano e algumas participações e nada mais. Mas para onde vai o dinheiro dos direitos e do uso de imagem da Gal? Vilma? Pois é, tá indo tudo para ela nesse momento. Ah, e a Vilma igual a mãe da Larissa Manoela. Olha, Fê. Ainda bem que pelo menos o caso da Larissa Manuela tá tão vivo para resolver, né? A Elsa falando aqui, ó, uma mãe que faz isso. Dessa menina eu tenho pena, tá falando aqui a Fernanda, viu? Marlene. Oi, Gabi. A mãe dele era uma pessoa maravilhosa. O filho da minha amiga foi coleguinha dele e era muito gentil. Pois é. A Miriam tá pistola aqui, ó. Mas como pode a mãe ficar com o namorado da filha? Cadê a ética e o bom senso? Que diferença de idade não é o problema e sim ficar com o namorado da filha. Tem isso também, né? Tem gente que passa por cima de tudo. As fofocas que existem é que a Daniela largou a família. A Daniela era casada. Largou o marido, largou o filho para ficar com o Gabriel. Mas é isso. O Gabriel tá aqui falando fica pior. Misericórdia. Lascou tudo, né, Zayn? Será que era um trisal? A Beta tá questionando? não sei, não sei. Eu sei que é tudo muito bizarro. Gente, vamos deixar o like aqui para continuar fortalecendo a nossa live. Chegamos aí perto de bater 1.500 pessoas, é bem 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 bacana, muito boa a participação de vocês aqui hoje. Deixa eu ver se eu separei mais alguma coisa. Não, esse daqui tinha sido o último slide mesmo. É, a única coisa que eu vou pedir para vocês, né, já que eu tô trazendo aqui a identidade da moça também, é para que vocês que estão aqui, pessoas de bom senso, não vão às redes sociais da garota, que é uma jovem estudante de jornalismo, não vão lá para pentelhar ela. Deixa ela em paz, tá? É, dá uma bisbilhotada, tudo bem, mas ficar também pentelhando ela, não. E a Daniela tá com medo, né? Tá com medo porque não tem mais nenhum rastro dela na internet. Só a clínica aí que ela tem de fonoaudiologia. Passado. Passado. Enfim, minha gente, vamos encerrar por aqui hoje. Muitas fofocas rolaram. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, dê o seu like. Se você não gostou, dá o like também, não tem problema. Fique em paz. Compartilha, se inscreva aqui no canal e aí a gente se vê amanhã. Ah, amanhã! Para quem está aqui de marinheiro de primeira viagem. Amanhã é a nossa sexta bêbada, tá? Sexta bêbada é a live que a gente faz só para os apoiadores às nove da noite. A gente tem a nossa live normal às cinco da tarde, em pé, isso não vai mudar. Mas tem a das nove da noite, que ali, meu amor, eu falo exatamente, inclusive, daquela que vocês estão pedindo muito aqui no chat. Mas ali eu só falo para os apoiadores. Tá bom? Beijo, até amanhã. Tchau, tchau, gente.